Eu peguei uma passageira e ela colocou no destino uma parada que basicamente era pra gente pegar uma pessoa. Só que isso era normal acontecer. Só que eu nunca pensei que isso ia causar um dos maiores transtornos da minha vida. Era um dia normal de trabalho. Eu sou motorista de aplicativo, a gente sabe como é mais complicado quando se é mulher, mas eu tava precisando fazer um extra, não tava conseguindo achar emprego, então eu virei motorista de aplicativo e foi uma das melhores coisas que eu fiz porque eu consegui fazer o meu horário e uma renda boa. Peguei uma corrida, né, num bairro que era mais ou menos próximo, assim,